O dinheiro traz felicidade. Eu fiz uma pergunta. Cada um de vocês terá uma resposta diferente para esta questão. Sim, porque tudo depende do meio no qual você foi criado. Para uma pessoa que já nasceu com boas condições, poderá responder que não. O que importa é ter dinheiro, mas não ter paz. Disse a pessoa que tira férias de 2 semanas nas Caraíbas. Ok, ok. Isso parece um monólogo chato. Pai, olha, encontrei uma nota. Vocês devem estar a pensar que isso é conversa de um injustiçado pela sociedade que coloca sempre a culpa no sistema por não ter tido uma vida feliz. Acontece que para alguns, o dinheiro e a felicidade é a mesma coisa. Houve um tempo na minha vida que eu pensei exatamente assim. Só não sabia eu a que custo isto seria. Um antigo filósofo, não me lembro o nome dele agora. Bem, enfim, ele disse que todo homem nasce bom e que é a sociedade que o corrompe. Bem, eu sou a prova real de que ele estava completamente certo. Tá seguindo. Tá. Mas eles estavam a adivinhar, estavam a esperar. A verdadeira felicidade é como uma pessoa que entra no autocarro sabendo exatamente o seu destino final. E a rapaz, fazem 5 horas pra pisa. Por isso ela apenas desfruta da viagem ao olhar a paisagem sem se preocupar, porque ela sabe exatamente onde tem que descer. Já outras pessoas menos afortunadas como eu, que tive que aprender pela vida o que é a verdadeira felicidade, entram neste autocarro sem saber para onde estão aí. Então toda vez que o autocarro para, a pessoa desce para saber se aquela é a sua última paragem. Dona Fernanda, sua comida chegou. Obrigada, Carmen, por ter ficado até esta hora. Não tem problema, Dona Fernanda. Eu já posso ir? Sim. Boa noite, até amanhã. Olha, não se esqueça de levar o dinheiro, o troco. Ah, obrigada. Para compensar as horas extras. Então, até amanhã. Amanhã, tchau, obrigada. Tchau. Boa noite. Eu sou o fruto de uma gravidez indesejada. Dona Carmen, minha mãe, engravidou por acidente aos 15 anos de idade. Meu pai teve que assumir. Olá, Dona Carmen. Oi. Depois passo lá para levar umas covinhas. Ah, obrigada. E assim cheguei a este mundo, como um acidente. E assim eu vivi. Tiago, tá acordado? Uhum. Seu pai? Já tá bebendo por aí. Ei. Quer comer alguma coisa? Você conseguiu com o resto da casa da Dona Fernanda? Não. Mas mais tarde eu posso fazer umas couves. De novo? Olha, eu ganhei isso daqui hoje. Você pode usar pra comprar alguma coisa na escola por esses dias ou... quem sabe, ir de autocarro. Meu nome é Thiago, e esta é a minha história. Eu disse que nós somos fruto do meio. Bem, então eu tenho que vos explicar como era o meio. Tudo começou na época da escola. Fala, Sandro. E aí, mano? Tudo bom, mano? Tranquilo, mano. E aí, mano? Sandro era o nosso contador de histórias. As coisas mais inexplicáveis deste mundo acontecia com ele. Nunca soube se era mesmo verdade ou não aquelas histórias que ele contava. Mas a verdade é que quando precisávamos de qualquer coisa, era ele mesmo que desenrascava tudo. Mano, tá vendo o que aí?
Se nos apanha, ainda estamos lixados, mano. Mano, você é louco. Ah, traz isso aí pra escola. Acho, meu, fala baixo. Onde é que você arrumou isso aí? Ah, mas nem sabe. Estava no corredor a passar, apareceu mesmo à minha frente. Acredita-se? Essas coisas só acontecem com você. Ah, mas então, é a sorte que eu tenho, já viste? Não é possível. Já é, moleque. O Zé Carlos era o cérebro do grupo. O que sempre me impressionou é como que ainda conseguia ser tão inteligente, mesmo com tanta cannabis na cabeça. Mas não era só por isso que ele era o nosso amigo. Ele também era quem tinha dinheiro pra pagar todas as cenas pra nós. É um gênio, mano. Você que é um gênio. Se não tivesse roubado o teste, não teria as respostas. Ah, uau, mano. Como é que é? O que você tá vendo aí? O que é isso? Como é que é, mano? Como é que é? Tranquilo. Sabe o que eu estou a pensar? Meu, vocês não prestam, meu. Um minuto para decorar esta porcaria. É de nada. Se quiseres fazer sozinho, sem acabo. Não, eu decoro isto rapidinho. Vai ver. Não, deixa eu ver se você é direito. O Paulinho é meu amigo desde a primária. O pai dele foi preso e a mãe o abandonou ainda bebê. Então ele cresceu em lares de acolhimento para jovens abandonados. Nós nos identificamos muito cedo, logo de cara. Desde então, nós nos tornamos os melhores amigos. O que foi? Não, tô vendo você aí preocupado em decorar as respostas. Enquanto esses caras estão vendo outras fitas, mano. O que é isso? Pô! Eu prefiro ver isso. Vá, decora lá isso rápido. Ah, e tu já decoraste? Não, mas eu sou inteligente, vá. Deve ser, ô caralho. Anda cá lá. Tem mais que queres. Bom dia. Guardem as vossas coisas. Hoje temos teste. Olha, no final da aula, a comemoração é por minha conta. Olha, dá-me uma caneta. Se nunca tive um teste tão fácil. Então, mano, vai contar ou não como é que você conseguiu roubar o teste? Se eu te contar, vou ter que matar depois? Cala a boca, mano. E aí, mano, o que eu queria mesmo, sabe o que era? Que a escola acabasse e eu pudesse viver minha vida do jeito que eu quisesse. Fala isso como se pudesse ter suas próprias escolhas, né? Ah, mano, meu pai às vezes pega no meu pé, mas eu consigo dar a volta nele. Sabes, teu pai vai querer que vais para a universidade. O que era top era se a gente fizesse a mesma universidade. Isso é que era. LOL. Deve estar a pensar que toda a gente tem a possibilidade de escolher a faculdade, não? Yeah. Cara, se para o ano pelo menos tivesse o que eu comer, já estava satisfeito. É sim. Eu por acaso gostava de ir para a universidade. Ah, é? O que você faria? Engenharia Química. Mano, que papo é esse? Meu, vi uma série de um professor de Química, o gajo produzia a sua própria droga e criou um império, meu. Top. Ah, mas melhor que isso, sabes o que é? Para que produzir droga? Vamos ter que usar, ele fornece e a gente sai com lucro de comissão. Não te metas nisso, meu, isso é treta. Estou a dizer, olha, foi por causa dessas que o meu pai ficou atrás das grades. Não vais nisso. Ah, é? Não foi porque seu pai assaltou com a mão armada? É assim, também. Ele teve que assaltar porque ele devia um traficante. Mas aqui a questão é, se tu produzires a matéria-prima, além de dares um valor de mercado, tu não ficas a dever nada a ninguém. Tu viras o produtor primário. Oh. Alguém aqui andou prestando atenção na aula de sociologia. Mas olha, melhor que isso é poder controlar o produto desde o início da produção até o final do consumidor. Isso é que é ter 100% de lucro em cima de todos os processos. Ah, pois. Cara, vocês estão aí viajando. Meu, só queria ter uma vida melhor, cara. Cara, nem me fala. Farei qualquer coisa pra ter uma vida melhor. Sei lá, poder comprar o que eu quiser, gastar o que eu quiser, vestir o que eu quiser, tá ligado? Ter a medida que eu quiser. Isso não é uma questão de dinheiro, é charme, meu amor. Tu não tens isso. Cala-te, pá. Não põe a culpa no dinheiro, não, meu cara. Ah, passear. Mas olha, vocês acham que uma gaja com uma Ritinha quer um gajo para o Portanas como eu? Nem tem dinheiro para lhe pagar um jantar? Ya, meu, por acaso estou farto de ser pobre, quero começar a provar coisas ricas, meu. Ah, é? E o que é coisa de rico? Pá, sei lá. Vais ao supermercado, não olhas para o preço das cenas, tens hobbies marados. Olha, saltar de paraquedas. Saltar de paraquedas? O que estou a dizer? Você com essa coragem? Tá bom. Vais ver, meu, um dia vamos ser ricos, vais ver se eu não vou saltar de paraquedas.
Mano, como é que é aquela fita da Kuzaya? Ele fornece baú pra nós e nós vende? Pá, aquilo é uma cena bem organizada, estás a ver? 150 gramas por semana. 15 paus por grama. Se a gente fizer bem o trabalhinho, conseguimos um bom lucro, que é mais ou menos cerca de... 2.250 euros. É isso. E ainda conseguimos 15% de comissão, que é mais ou menos... 337,50. É isso. Epá, fosga-se, todo esse trabalho só para 300 euros. Mas calma. Se a gente conseguir pegar essas 150 gramas com o Zaya, mano, é só a gente duplicar a receita com bicarbonato. Aí, mano, já era. Com 337, a gente ganha de comissão mais os 2.250 livre. Cara, isso é tudo demais, mano. Que é, gente? É só matemática, vocês é tudo burro. Capunha. Cara, se a maconha acaba com os neurônios, com você o efeito é o contrário. Mas olha, Zé, é tentador. Tentador? Ah, a gente fazer em uma semana que meu pai leva um mês pra conseguir isso. Né? Capunha quadrado. Cacapunha. O que você está fazendo? Comendo. Comendo? O meu pão? Quem que autorizou? Não sabia que era seu. Desculpa, eu estava com fome. Com fome? É só parar de usar aquelas porcarias lá fora. Vai deixar de ter fome. Tira a mão disso. Você nunca tem dinheiro para colocar comida nessa casa. Mas para as bebidas lá fora, né? Sempre tem. Mas que malcriação é essa, meu? Ei! O que você pensa que tá fazendo? Você deveria educar melhor esse menino. Respeito é bom e conserva os dentes na boca. Olha lá, você nunca vai tocar num fio de cabelo dele, tá me entendendo? Mas galinha é sua cria. É isso que dá, ó. Um imprestável desse aí. Vai, João, vai. Sai daqui. Você tá bêbado, vai. Eu vou mesmo. É lá fora que eu tenho paz. Você tá bem? Sim. Mãe, você tá quente. Tá com febre? Não. Só que eu vim andando. É normal. Olha, o Thiago, nunca enfrenta ele, tá bom? Mãe, já sei me defender. Não é isso, Thiago. Mãe, e essa tosse, mãe? De novo? Normal, ela vem e vai. Mas vem do que vai, mãe. Tem que ir no hospital, já falei. Ai, não tenho tempo pra isso, Thiago. E olha, falar nisso, eu tenho um compromisso, eu vou sair. Você vai aonde? Eu vou com você. Não, eu vou sozinha, você fica. Mas por quê? São coisas minhas, vá. Fecha a porta, só abre quando eu voltar, ok?
que é que vem de parecido nestes testes? Então, não tem nada para me dizer? Notas iguais? 4 testes iguais. Mas, professora, se só tem uma resposta certa para cada questão, é normal ter 4 provas iguais. Sim, claro. O estranho é Paulo Gonçalves, média de 2, Santo Silva, média de 5, Tiago Costa, média de 8, e de repente todos têm um 20. Na mesma semana que desaparece o master da minha sala. Curioso, não? Então, não tem mesmo nada para me dizer? Professora? Sim, Tiago. Podes falar. Eu queria te agradecer, porque você é uma das únicas professoras que realmente se importa conosco. E eu confesso, nós aqui, todos nós, passamos por tempos difíceis. Eu mesmo estou com a minha avó internada no hospital. Não tenho tempo para estudar. E ultimamente, depois que eu fui mal no último teste, eu comecei a pedir ajuda para o meu amigo José Carlos. E ele me ajudou com os estudos. Isso aqui, professora, essa nota, é fruto do seu trabalho incansável para nos proporcionar um futuro melhor a mim e os meus amigos. Zé Carlos, isso também é fruto do seu trabalho, cara. Vem aqui, mano. Muito obrigado. Me dá um abraço, mano. Me dá um abraço. O que você tá fazendo? Relaxa. Vem na minha. Professora, muito obrigado por não desistir de nós. Muito obrigado, professora. Muito obrigado. Bom, obrigada por estas belas palavras. Podem ir, meninos. Tchau, professora. Tchau. Tchau, senhora. Tchau, senhora. Foi bom. Tchau. Tens aqui para o teatro. Eu estava no há 5 anos atrás. Ah, não precisa saber disso, não. Tiago? Sim, professora. Senhoras para a sua avó. Tá bom, obrigado. Eu vou falar para ela. Tiago! Tiago! Oi, dona Neuza. O que foi? Precisa de alguma coisa? A tua mãe. Procurei por todo lado. Ela passou mal. Minha mãe? O que aconteceu com ela? Ai, filho, no trabalho ela começou a tossir, a tossir, a tossir. Tiveram que chamar uma ambulância e levaram-na para o Hospital Central. Mãe? Ela está ainda sob efeito de anestesia. Nós fizemos há pouco uma broncoscopia. E o que é que a minha mãe tem, doutora? Sim, nós fizemos vários exames. No início nós pensávamos que ela tinha asma, mas depois de alguns exames mais específicos, nós detectámos uma doença rara e autoimune. Autoimune? Mas o que é uma doença autoimune? Eu vou explicar, Tiago. Quando o nosso sistema imunológico é atacado, o corpo produz uma proteína. E essa proteína são os anticorpos, enviados para combater essa infecção, essa inflamação que o corpo possa ter. Mas quando se dá o caso de uma doença autoimune, os anticorpos, em vez de combater essa infecção, lutam contra os próprios órgãos do corpo. No caso da tua mãe, os tecidos pulmonares começaram a ser atacados. Isso provocou entupimento dos alvéolos, dos pulmões, o que fez com que ela tivesse esta tosse, falta de ar, tudo isso. Em alguns casos, a cirurgia resulta, mas no caso da tua mãe, a cirurgia não é uma opção. E o que vai acontecer? Nós vamos mantê-la aqui alguns dias, com cuidados paliativos. Quando ela estiver estabilizada, volta para casa. E não há muito mais que nós possamos fazer. Como eu disse no início do programa, parece bom demais para ser verdade. Parece bom demais, Ana. Não é? Como é que o Bispo Paulo sabe que isso é verdade? Já falámos que há testemunhos, mas como é que nós sabemos que Deus promete mesmo isso? Porque o nosso Deus não é um Deus que mente. A Bíblia fala que Deus, seja todo homem mentiroso, Deus o único verdadeiro. Mas fica tranquila, mãe. Eu vou arranjar o dinheiro para comprarmos os remédios. Me dá. Te dá? Dinheiro, me dá. Dinheiro para quê? Me dá. Para você voltar lá naquele bruxo de novo? É, eu sei muito bem que você frequenta aquele lugar. E se te ajudasse alguma coisa, mas você só piora. Ainda por cima quer gastar dinheiro à toa. Dinheiro que nós nem temos ainda. Mas fala assim com a tua mãe, meu. Ela quer gastar o dinheiro que nós não temos ainda dos remédios. Também
Não sei como é que você ainda vive com esse cara. Se fosse você, tinha colocado ele pra fora de casa muito tempo já. Não fala assim do seu pai. Respeito. Muito bem. E eu, aquilo que eu disse no início, vou voltar lá porque acho que é muito importante. Se está aí desse lado e tem dúvidas de que isto seja verdade, aquilo que o Bispo Paulo recomendou, portanto, vá à Bíblia, veja, procure. Nós também hoje vamos dar alguns versículos, mas aquilo que eu tenho para lhe dizer é se precisa para si, se precisa para algum familiar seu, por que não experimentar? É aqui perto. Quando estão aflitas, recorrem à ajuda de tantas pessoas, tantas hipóteses, tantas entidades, tantos sistemas. Vamos, vamos. Não, quero ir. Eu vou com você. A Deus. Para ter a sua cura, a cura do seu filho, a cura do seu marido, da sua esposa, porque não dar uma oportunidade a Deus, já que para Deus nada é impossível. Aquela minha primeira experiência na igreja foi algo inexplicável. Eu senti uma paz, meu coração se encheu de uma esperança de que tudo ia ficar bem. Depois eu aprendi que o nome daquilo era fé. Nesse dia, também de uma forma inexplicável, que também chamam de milagre, minha mãe ficou completamente curada. Cadê o Sam? Nem na aula ele foi, mano. Pai, ele disse que não estava a conseguir dormir e que não ia conseguir vir outra vez. Nossa, daqui a pouco ele vai repetir de ano por falta, mano. Que engraçado, né? Passar de ano sem saber interpretar um texto, isso pode. Agora, por falta? O quê? Olha eu. Patricinho. Tchuchuco. Então, ei, você ganhou na lota? Nenhuma pra mim, vocês? Ganhou na lota, é? Não, um encontro hoje. Então, quem é louca? Ri. Tinha. Cheio! E como conseguiu essa proeza? Tu achas que ela consegue resistir aos meus encantos? E de que Betinho roubou essas roupas aí? Betinho, meu. Trabalho. Tudo com o meu suor. Trabalho? Eu não sabia que você trabalhava. São uns trabalhos aí meio à toa, mas não ligues isso. Eu também, Tiago. Como é que ela está? Está melhor? Cara, por incrível que pareça, está melhor sim. Ela foi na igreja lá, recebeu umas orações. E ficou curada, cara. Tanto que os médicos nem conseguem explicar. Mas tá indo à igreja, é? Virou mocinho de igreja agora, é? Vezinhas. Não, cara. Eu só fui uma vez com minha mãe, só pra acompanhar. Agora ela que tá indo frequentemente. Tá, de algumas semanas pra cá, às vezes ia, chegava cansado do trabalho, às vezes não ia. Meu, só pelo fato de ela não ter que pagar pelos remédios já valeu a pena ter ido. Não paga pelos remédios, mas depois paga o pastor pelo milagre. Você é louco? Não é assim, não. Lá eles falam umas coisas que até faz sentido, mas ninguém é obrigado a pagar nada, não, mano. Mas como é que tu sabes? Estavas a dizer que não estavas aí? Miguel. Mas olha, por falar em dinheiro, você já viu no novo carro do Zéia? Pá, já ouvi falar. Pelos vistos, essas cenas funcionam mesmo. Ah. Assim é fácil, mano. Pensa assim, cada pessoa que vende pra ele dá um lucro de 1.900 euros. Se 10 pessoas vender pra ele em uma semana, ele fatura 20 mil no mínimo. Ah, mas não esqueças que eu tenho que pagar ao fornecedor da Coca. Como deves ter a certeza, para ele é que vai a maior fatia do bolo. Por isso é que eu volto a bater na mesma tecla. É pá, nós temos que ser os produtores primários, ponto. Concordo. Ah, tu tem que ter um começo, não é verdade? Sei lá. Preferi ter um dinheiro mais honesto. Honesto? De onde nós crescemos, só há três formas de fazer dinheiro. Primeiro, ser jogador de futebol. Segundo, ser político. Terceiro, vender droga. Tô deito. Hã? Ah, mano, desses todos, o mais fácil é ser traficante. Será? Não, você tá sem ideia, eu não quero mais isso. O que você quer dizer com isso? É o que eu tô falando, sai da minha casa, pega suas coisas e sai. Eu só saio se for morto. Não! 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 Larga ela! Sai! Eu vou chamar a polícia! É. Thiago, não! Vai embora daqui! Vai, seu covarde! Você vai se arrepender por isso, moleque. Pois eu volto. Ele te machucou, mãe? Por que você fez isso? Eu já disse pra você não enfrentar ele. Ele ia te matar, mãe. Não. É assim. Daqui a pouco passa.
Quando passa o efeito da bebida, ele fica tudo bem. Essa tosse, mãe? De novo? Não. Só por causa do estresse. E a igreja, você tem voltado lá? Vou quando dá. E aquele bruxo, você voltou de novo lá, né? É porque você enfrentou seu pai que você pode falar assim comigo não, sabia? Já agora eu tenho um compromisso. Vá, fica aí, vê se comporta. Mãe. De novo? Ixi, mano, o que você tá fazendo aqui, mano? Você tá traficando, mano. O que tá aqui a fazer, mano? É perigoso, Bazan. É, daí tá vindo as roupas novas, né? É, Thiago, é esse mesmo. Mano, você tá ficando louco. Louco? Se ter uma vida melhor, tu chamas de loucura, então sim, eu tô louco. É que eu tô cansado desta vida. Tô cansado de vender um almoço pra poder ter um jantar. Tô cansado, eu quero mais e tu também queres. Mano, isso é arriscado, cara. Tudo nesta vida é arriscado, Thiago. Tudo nesta vida é arriscado. É arriscado tu venderes droga, é arriscado um bofe apertar no nosso bairro, é arriscado um engenheiro sair para ir trabalhar e morrer. Tudo nesta vida é sobre arriscar. E quem não arrisca, não petisca. Ixi. Então, Novato, está tudo bem por aqui? Sim, sim, sim. É só amigo, mas ele já está a sair. Mas ele está a te ajudar? Não, não, não. Só amigo, ok? Se quiser ajudar, não há problema. É só aumentar a quantidade. Então e tu? Estás a ajudar aqui no bar? Não, não, não. Ainda não. Ok. Por preciso, estamos aqui à disposição. Novato, passa-lhe um bocado o produto para ele experimentar. Tá bom. Podes deixar comigo. Vai lá falar para ele que é arriscado. Olha, toma lá. Por minha conta. Obrigadinho, é? Eu vi onde você foi ontem. Então quer dizer que eu tenho que te deixar de castigo por ter me desobedecido, é? O que você tá fazendo, mãe? Nossa, Thiago. Parece até que eu matei alguém. Fica indo atrás desses caras aí. Que lá era o quê? Um bruxo? Sei lá o que é aquilo. Desde que faça a gente mudar de vida, é bem-vindo. E ficar dando dinheiro pra esses charlatão aí? Você quer enganar as pessoas? Thiago, só tô tentando te dar uma vida melhor. Não posso ser culpada por isso. Se for assim, todos os dias eu recebo propostas pra gente mudar de vida. Será que eu devo aceitar elas também? Você tá falando de tráfico, menino? Olha lá, o que eu tô fazendo não vai me matar, não vai me levar pra cadeia. Será? Olha lá, eu não tô criando filho pra ser traficante, tá me entendendo? Tá criando filho pra quê? Pra ser um coitado, um miserável? Nunca mais repita isso, você tá me ouvindo? Senão eu te coloco pra fora dessa casa. Fale pra mim quando eu tô falando com você. Eu sei que aqui nesse bairro as coisas se resolvem dessa forma, com o tráfico. Mas eu não tô criando filho pra isso. Você tá me entendendo? A gente vai mudar de vida. A gente vai sair daqui. Só que a gente vai sair aqui da maneira certa. A gente vai sair daqui de cabeça erguida, entendeu? O crime não compensa. Eu posso todos os dias colocar a minha cabeça no travesseiro e tá em paz, sabendo que eu tô sendo honesta. E dinheiro no mundo nenhum paga isso. Tá bem, mãe. Desculpa. Eu não queria dizer essas coisas. É porque, desde há pouco tempo, essa doença, a ideia de te perder, abalou a minha mente. E sei lá, esses lugares aí, acho que não dá certo. Pelo menos na igreja, você ficou curada. Thiago, vai ficar tudo bem. Eu tô sendo o melhor que eu consigo ser pra você. Eu estava certo o tempo todo.
Foi na aula, não? Não. Ah, celular novo, hein? Yeah. Olha, mano, eu quero... Eu já te falei, é as suas escolhas. Só toma cuidado, tá ligado? Mano, eu não me orgulho disto, ok? Mas é uma oportunidade única, eu faço muito dinheiro. Pá, assim... Como é que é? Tá. O que é que foi? Epa, telefone novo, lá lá. Tu onde é que foi dinheiro para isso? Tráfico! Shhh. Queres falar mais alto? Fogo, meu, sério? Sério que estás a fazer isso? Pai, nem convidas a gente nem nada, meu. Calma. Foi o seguinte, eles disseram, se tu conseguires vender um saco em 5 minutos, podes voltar e buscar mais 10 de graça. E assim Ei, foi. Tu és maluco, meu. Sério. Sou maluco. Mas com um iPhone novo. E aí, rapaziada, e aí? Que obrigado. E aí, mano? Pá, de iPhone, é? É, aqui o Playboy. Andar a traficar e nem disse nada a gente. Ah, o quê? Tô dentro. Ah, pode falar de hora que eu alinho. Ah, não é bem assim, né? Primeiro tenho que falar com o Zaya, depois disso a gente fala. Zaya? Que Zaya? A gente tem que montar o nosso império. Quatro jovens da secundária. Ah. Mano, esse ano de aniversário tô pensando em pedir dinheiro. E assim a gente consegue já abrir um negócio. Tá achando que é fácil, né? Começar uma rede do tráfico do zero. Mano, tudo tem um começo. E depois daquela nossa conversa, andei pensando, andei vendo os contatos, pesquisando. E agora, com o Sandro envolvido, com o Zaya, é muito mais fácil de tirar ele da jogada e montar nosso império. Tô até pensando aqui em seguir a dica do Paulinho e fazer universidade de química. Ei, boa, meu. Olhem, eu tô dentro. São loucos. Mas se vocês forem, também vou. Lá vai ver, mano. Como é que é, Tiago? Alinhas ou o quê, meu? Que alinhar o quê, mano? Você só pode estar ficando louco. Já falei, o crime não compensa. Eu não vou entrar pra essas ideias. Vocês querem ir vocês? Vão vocês, mano. Eu prefiro muito mais deitar minha cabeça no meu travesseiro e saber que eu tô sendo o melhor que eu posso ser. Olha, eu prefiro dormir sem fome. Olá, amiga. Boa noite. Como estás? Estás bem? Eu também, mas olha, sabes lá, uma preocupação. Vim agora de uma viagem, fui a Angola, agora vou a Cabo Verde. Mas o problema número um, sabes qual é? É não haver cabeleireiro. Olha, para mim é uma coisa que me aborrece. Um problema daqueles muito grandes. Mas olha, e tu, como é que estás? Desculpa. Não estás bem? Está tudo. Então, o que é isso? Estás doente? Olhem, os exames da senhora Carmen indicam que a doença voltou. Nós vamos voltar a fazer o tratamento, mas a doença voltou muito mais severa. A gente vai sair dessa. Os dias passaram, semanas, e eu me apegava a qualquer gota de esperança. Mas a verdade é que, a cada dia, menos oxigênio entrava nos pulmões dela.
e os órgãos, sem oxigênio, vão se desgastando cada vez mais. Até que um dia, eles todos pararam. Esta foi a última paragem para minha mãe, sem oxigênio. Fazendo o quê? Ela já se foi, Thiago. Essas coisas já não têm mais utilidade. Vou é fazer dinheiro. Dinheiro ou bebida? Agora era eu por mim, e nada mais importava. Então, Tiago, como é que estás, meu? Tô indo, né? Sabe que se precisar de alguma coisa, estamos aqui, né, mano? Yeah. Acredita, preciso de muita coisa. Mas nenhum de vocês podem me ajudar. Principalmente aquele vazio que ficou em mim. Não só pela perda da minha mãe, mas também pela perda do último fio de esperança da fé que a honestidade era o caminho certo. Essa fé morreu, junto com a minha mãe. Sabes, para todos nós perdemos alguém na vida. Nós sabemos o que é isso. Yeah. É. É, mano. Fazer o quê? Ela se foi, mas bola pra frente, né? Eu ainda tô aqui. Ainda tenho que lutar. Sozinho. Vocês viram o novo lançamento? Yeah. Bem top. Mas caro? Nada impossível. Só sou pra você que o papai sempre paga, né? Bom, não tem que ser o pai a pagar. Há outras formas. Estão falando do quê, mano? Vocês querem roubar agora? Estamos falando de empreender. Tráfico. Zé Carlos já tem tudo planeado. Tudo. O plano dele é ousado, mas é infalível. Só falta você. Ei, mano. Queres entrar conosco? Vocês têm a ideia de como é difícil resistir à oportunidade de ter o que sempre quis ali, de bandeja, bem à sua frente? Se você responder que sim, é porque nunca passou por isso. O plano do Zé Carlos deu certo. O Sandro implantou a discórdia dentro do grupo do Zaya. Uma chamada anônima para a polícia com informações certeiras ajudou a desmontar a gangue. E quando a vaga ficou em aberto, nós entramos com o nosso produto.
Lógico que não foi fácil. Tive que sujar as mãos algumas vezes, mas ao fim de algum tempo, nosso império do tráfico estava consolidado e eu era o rei. E os manos da boate da rua de baixo? Trabalhando bem? Um quilo por semana, o que é que tu achas? Ah, tem que ser, mano. Ah, vá. Bora que esta noite é para render. Bora! Essa foi a minha primeira paragem. Vocês são o que eu tenho mais perto de uma família. E faria qualquer coisa por cada um de vocês. Por favor, não me mate. Há linhas que não podem ser cruzadas, rapaz. As cordas sempre rebentam pelo elo mais fraco e eu não vou sair daqui a perder. Somos um time. Dá para voltar atrás. Se não muita coisa má ainda pode acontecer. Rapaz, tu drogado ficas bem corajoso, não é? O que é que você acha? Vou te matar, seu desgraçado. Não! Independente dos caminhos que vocês queiram seguir no futuro, eu desejo que todos vocês sejam felizes. Felicidade? Felicidade, mano! Rapaz, eu te odeio.